Sou curioso. É aquele cara que não tá aqui, mas não tá perdendo tempo. Tá aqui, mas tá ali olhando. Quando eu sentei aqui, eu já tava olhando aqui suas câmeras, suas estantes aqui. Tá ligado. Eu linkei muito. Eu não entro no ambiente pra ficar olhando só aquilo ali, não. Eu já... Tem gente que entra nem... Mas tem gente que já entra, como ele diz, gente focado, já queria aquilo ali, já viu aquilo ali. Tem razão. Eu linkei muito com o que Léo. O Léo veio aqui e falou isso. Ele falou que ele trabalhava, Léo Super, é um cara que vende suplemento, a gente entrevistou ele aqui, ele falou que ele trabalhava nas empresas, mas ele estava ligado em tudo que acontecia e ele não era preguiçoso, e ele era curioso. Então eu vejo essa semelhança entre ele que não, cresce não existe, você também. Eu vejo você, nada cai do céu pronto para mim, que tem que estar atento e correndo atrás. Que às vezes é o diferencial de você disse o cara que é padeiro até hoje, é o cara que só faz o pão lá dele, o trabalho dele, e vai embora pra casa. Mas tem cara que... Outro dia eu tava com uma conversa com um amigo meu, e a gente tava justamente falando isso. Tem gente que vai ser padeiro e vai ser feliz o resto da vida. Não, tá tudo bem. Nunca quis sair da zona de conforto. Agora pergunta a Magno, quantas vezes ele saiu da zona de conforto dele? Não. Às vezes o cara diz assim, rapaz, tu quer ir pra outra padaria ali. No outro bairro, o cara não quer, bicho. Rapaz, eu tô aqui há 15 anos. Não, eu falo isso, a referência dele, de Léo, desse cara assim, é pra quem quer crescer, mas realmente tem gente que quer aquilo ali. Eu prefiro e tá tudo bem, né? Tá tudo cara, bem. Minha profissão, eu né, sou de origem de família humilde, né? E eu olhava muito pro céu assim, eu via muito avião assim, né? Eu moleque ainda, né? Eu ficava pensando, será que um dia eu vou viajar de avião? Será que um dia eu vou entrar ali? Cara, se você me perguntar quantas vezes eu já viajei de avião, eu não sei. Mas viajou mais de avião ou de ônibus? Mais de avião. Então, como a gente não pode limitar, né? Eu hoje já conheço boa parte do Brasil com a minha profissão. Estava recentemente em Manaus. Né? Às vezes eu vou de Manaus, aí já tem outro cliente. Rapaz, aqui em São Paulo, tô precisando disso. Eu já compro minha passagem que eu vou de Manaus para São Paulo. Então, assim, já eu não. Sabe, eu não digo. Não nego o serviço, não. Sim, né? Tem que estar, porque também. Não sei se você enxerga que isso é uma fase também. Isso, é. Você tem que tirar o máximo proveito dela, né? Depois que a gente ficar velho, filho, já era. Não tem mais ritmo, né? Tem que só aproveitar o que você falou, o que plantou para colher, né? Você está plantando. Está plantando a hora que você vai começar a colher tudo. Todos esses frutos. Vai chegar um tempo que vai chegar só com os braços para trás. É assim. Não, aí a gente tava com a mão na massa. Voltando lá, né? Eu formo um chefe, né? Sim. Porque a gastronomia, quando você estuda, você não estuda para ser chefe. Né? É gastronomia. É? Não é chefe. Não, não tem, não tem essa faculdade para chefe de cozinha, não. Não. Você não se forma chefe. Eu pensava que era. Gastrólogo. Aí, pensando que assistindo só o Masterchef. O que forma você um chefe é a bagagem, é você comandar uma equipe. Eles é que vão te chamar de chefe. Não é você que se chama, eu sou chefe. Você não vai ver eu falar, não, chefe Magno, eu sou chefe Magno. Eu nem falo isso. Sim. As pessoas que te dão esse título. É aquele líder. O cara reconhece que o líder pega pela porção. Não sabia disso, não. Exatamente. Você, eu vou me formar chefe. Ah, pois eu tava lá em casa assistindo Masterchef e já tava me sentindo. Quando a Patrícia botava o almoço lá em casa, eu dizia, olha, por hoje você não vai ser eliminado. Faltou um pouquinho de sal. Aí você é jurado, né, chefe? Eu já fui jurado, já é muito básico, cara. Combinado. Foi? Já participei de festivais. E eu acredito que hoje também a gastronomia não tá mais numa baixa, não, bicho. Eu acho que ela tá numa crescente gigante. Sim. Eu acho difícil frear essa crescente gastronomia, porque vai se criando tudo novo, entendeu? Antigamente você fazia só um pudim era um jeito só. Agora é com purinho. Ou sem purinho. Sem purinho, de chocolate. Não.